Boa tarde, amigos da Rede Amparo, boa tarde para os que estão nos assistindo de casa, boa tarde a todos que é, enfrentaram o trânsito de São Paulo para estarem até aqui hoje. Hoje nós tivemos algumas adversidades, então eu agradeço especialmente os que foram persistentes para chegar até aqui hoje a despeito das adversidades. Mas. Eu acho que vai valer a pena, porque nós vamos continuar conversando sobre um tema muito importante, que é a prevenção de quedas. Nós já começamos a discutir esse tema no mês passado, e se vocês se lembrarem, nós terminamos com três perguntas que cada um de vocês foi convidado a responder para avaliar o seu próprio risco de quedas. Então, agora nós vamos partir daí. Nós vamos partir então, ok. Eu já identifiquei qual é o meu risco de quedas, agora eu preciso saber como que eu posso preveni-las, o que, que eu posso fazer para reduzir o meu risco de quedas. Então, o nosso tema é prevenir quedas, então, a parte 2. Então, se vocês se lembram, só para a gente fazer a conexão com a nossa última conversa, as três perguntas, né, que nós colocamos para que cada um de vocês respondesse e depois somassem os pontos, né, aqui os pontos para sim, os pontos para quem respondeu não e tá aí com a soma dos pontos você vai identificar se você tem um risco baixo ou se você tem um risco alto para quedas. Se vocês se lembrarem dos, das pessoas presentes aqui na nossa última conversa, apenas uma tinha um risco baixo para quedas. Apenas uma delas respondeu não para as três perguntas, mostrando, então, o quanto a doença de Parkinson envolve um risco de quedas. Bom, está aí nós comentamos essas dicas. A gente já começou a falar, então, de todas essas dicas é, sobre como que eu posso prevenir quedas. Então, nós não, eu não vou falar sobre cada uma delas novamente. Quem não uh, assistiu a nossa última conversa volta lá no site da rete Amparo, é só clicar na aula anterior, na aula do mês de julho, que vai assistir a aula inteirinha novamente. E aqui, então, é o tema da nossa aula de hoje, né? O que posso fazer para reduzir o meu risco de quedas? O que que nós vamos discutir? Adaptações para uma vida mais segura e adaptações, particularmente na casa, no ambiente em que frequenta. Eu deixei em destaque porque a maior parte da nossa, a, da nossa conversa hoje vai ser sobre esses dois primeiros itens, e depois alguns outros itens, como exercícios, impulsividade e o cuidado interprofissional. Bom. Primeiro, nós vamos falar em cima dos estudos que existem na, na, na científicos quais são as, os maiores as situações mais frequentes de quedas em pessoas com doença de Parkinson. Entrar e sair do carro, essa é uma das atividades onde frequentemente as pessoas com Parkinson relatam quedas. Levantar-se da cadeira para alcançar algo. Eu até usei o exemplo na nossa última conversa do telefone. O telefone toca, fica afobado para atender o telefone. Quem será? Vai parar de tocar, vai levantar e está aí a hora, está queda. Então, levantar-se para pegar algo. Pegar algo no chão. Alguma coisa cai no chão e, naquele impulso, você apacha para pegar, e, quando você apacha, pum! Desequilibra e cai para frente. Então, pegar álcool no chão. Dentro de casa, uma das, um dos fatores de risco é escorregar. Sendo que fora de casa é mais tropeçar. Então, escorregar, você tem é, uma alta frequência etiquetas de dentro de casa. E tropeçar é mais fora de casa. Vejam só que esses estudos não são brasileiros. Esses estudos são a maioria deles feito fora do Brasil. Aonde nós temos o quê? Calçadas muito melhor do que as nossas. Então, se em países, em cidades, aonde as calçadas já são melhores do que as nossas, tropeçar já é um risco de quedas. Imagina numa cidade é, aqui particularmente em São Paulo, mas acho que em todos os lugares do Brasil, aonde a gente não tem é, calçadas bem cuidadas. Atenção também para quem mora em zona rural, que nem tem calçada, né? Que tem que andar ali do lado da estrada, então que também é todo irregular, tá certo? Mesma coisa com praia, praia onde ah, não só na areia, como ali na pera-mar, muitas vezes também é, é terra partida, então também é muito irregular. Então, para fora de casa, a maioria das quedas está relacionada a tropeçar, enquanto em casa está mais relacionado a escorregar. Bom, a nossa pergunta é, você se sente seguro, em inquietas, dentro da sua casa? E por que dessa pergunta? Porque 80% das pessoas com doença de Parkinson caem dentro de casa. Então, nós estamos falando assim: a calçada a gente não vai conseguir resolver, a, a, a zona rural a gente não vai conseguir resolver, fora de casa, infelizmente, a gente precisa. De uma, de uma ação maior, de uma ação do poder público, para que a gente consiga modificar o ambiente externo, deixando mais seguro. Mas o ambiente da nossa casa, de dentro de casa, a responsabilidade é, é nossa. E, mesmo assim, 80% das pessoas caem dentro de casa. Então, nós precisamos, de fato, começar a refletir sobre isso. Para ver o que nós estamos fazendo para deixar as nossas casas mais seguras. Então, a sua casa deve ser um ambiente seguro e poucas pessoas recebem orientações sobre como adaptar as suas casas para melhorar o seu dia a dia. Esse é um problema sério. Quando vocês se credenciaram lá no site da, da Rede Amparo, tem várias perguntas para vocês responderem. E uma das perguntas é se vocês já receberam orientação e de quem? E, na verdade, pouco, menos de 10% das pessoas responderam que já tinham recebido orientações. Ou seja, todo mundo está preocupado com, com orientar exercício, com orientar medicação, com orientar exercício para a voz, etc. Cada um está preocupado com, com em, em, as orientações relacionadas à sua área específica, mas a casa está ficando esquecida. As orientações para a modificação do ambiente doméstico estão ficando esquecidas. Então, por isso que a nossa conversa de hoje vai falar principalmente sobre as modificações que a gente pode fazer em casa. Então, vamos primeiro falar de adaptações gerais. E essas adaptações gerais, a gente faz sempre discutir dentro do, do possível. Por quê? Porque, uh, por exemplo, a qualidade do piso. Né, eles são estáveis, eles são antiterrapantes, eles são regulares, eles são sem desenhos excessivos. Por que desenhos excessivos? Porque eles atrapalham a vista. né? Às vezes, é, é, a gente acha, a gente vai lá, no, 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 quando a gente vai escolher piso para casa da gente, a gente vai naqueles showrooms, que tem aqueles pisos lindos, todos decorados, todos desenhados, e a gente só acha bonito. Mas a gente esquece que na hora tá, de nós andarmos, aquele excesso de desenho, aquele excesso de informação, ele pode confundir a visão e pode favorecer a queda, tá certo? Por que, que nós temos que discutir isso dentro do possível? Falar assim, pô, mas é, é com que dinheiro que eu vou trocar todo o piso da minha casa? Tá para quebrar e trocar tudo? Nem sempre isso é possível. Então a gente tem que tentar pensar em como tu deixar mais seguro dentro do nosso Orçamento dentro da nossa realidade. Essa é a gente vai discutir isso em dois sentidos. Mais para frente a gente vai falar das modificações, inclusive que dizer hoje isso não é um problema para mim, mas talvez seja. Então como é que eu vou planejar essa modificação? Eu vou guardar dinheiro, por exemplo, para conseguir instalar barras no meu banheiro? Eu vou guardar dinheiro, porque eu vou ter que fazer uma reforma no meu banheiro, porque meu banheiro é muito apertado, porque não tem espaço para eu colocar a barra, eu vou ter que colocar, eu vou ter que trocar a posição do vaso, porque ele não está próximo da parede, seria melhor ele ficar próximo da parede para que eu tivesse um apoio. Então a gente precisa também planejar, mas planejar no sentido de eu conseguir é, é, é fazer um, uma reserva no meu orçamento. Para conseguir implementar essas modificações, porque sem dúvida nenhuma, qualquer coisa que a gente vai fazer em casa acaba, na maioria das vezes, indo mais dinheiro, inclusive, do que a gente programou, né? do que a gente planejou. Então, a primeira questão são os pisos. Então, eu quero que todos vocês reflitam, todos vocês é, lembrem do piso que vocês têm em casa e perguntem: falar, pô. Ele é estável, ele escorrega, ele não escorrega. Aqueles todo mundo acha bonito, né? Às vezes o arquiteto faz um projeto bonito e tá aí a sala tem vários degraus, né? A sala de jantar tem um nível, a sala de visita tem outro nível, a entrada tem outro nível, que pode ser muito bonito, mas é uma armadilha. Daí, o que, que a gente faz? A gente fala assim: ah, então coloca uma fita amarela para deixar bem claro o degrau, tá? E assim: ah, mas vai ficar horroroso no meio da tá sala, eu vou ter uma fita amarela aqui no meio da tá sala. Então, essas são questões que a gente precisa pensar em como resolver. Às vezes é, tem que colocar uma rampa, às vezes tem que pensar em como resolver esses problemas, porque quando a gente planejou a casa lá atrás. A gente não parou para pensar que isso ia virar uma armadilha para nós mesmos. Iluminação. Há uma boa iluminação em toda a casa, sem áreas escuras ou sombrias. Esse também é um outro problema. Por quê? Então, a dona de casa tá lá e deixou a roupa estendida. Tá aí, o tempo aqui em São Paulo começa a mudar. Ela fala: vou ah, ter que recolher a roupa, porque. Vai chover à noite, só que não tem luz no quintal. Então, ela vai tecer no, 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 no quintal sem uma iluminação adequada. Sem uma iluminação adequada, ainda prestando atenção na roupa que ela tem que tirar do varal com o braço para cima, que já causa uma instabilidade para trás, tá certo? Então, as áreas bem iluminadas são todas as áreas aonde não só frequentemente, mas eventualmente você vai passar tá certo? então é fundamental que em todas as áreas da casa você tenha uma iluminação nós falamos lá naquele quadro que nós discutimos no último mês que é a questão da visão, é um risco para quieta se eu não tiver uma boa visão para identificar as irregularidades é, do piso, isso me deixa mais suscetível à queda. E sombra faz muito isso. Às vezes a sombra tá uma ilusão de, um, de, um, de uma irregularidade que não existe, então é muito importante a iluminação. Espaços para caminhar. O espaço para caminhar é amplo e o mais reto possível. Daqui a, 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 a alguns minutos, a gente vai ver uma foto que uma, tá, que uma pessoa com Parkinson compartilhou conosco de uma cozinha, que ela deixou a cozinha toda livre, toda a frente tapia do fogão, tirou tapetinho, tirou a mesa, tirou tudo para ficar livre para a caminhada. Isso é importante. é Quanto mais voltas eu tiver que estar, tá, quanto mais obstáculos eu tiver, é, pior vai ser nós é, na nossa última conversa também eu mostrei uh, uma pessoa com Parkinson tentando passar num corredorzinho entre a sala de jantar e a mesa com muita dificuldade porque é estreito e está aí favorece o congelamento dos passos e depois é, é, a, a esposa dele postou é, que ela já tinha aumentado aquele espaço, que ela já tinha tirado a mesa para aumentar aquele espaço. Então, o quanto é importante a gente ter espaços amplos e o mais livre de obstáculos possível. Obstáculos: capo elétrico. Hoje, carregador de celular fica espalhado para a casa inteira, né? Está no sofá, a tomada está ali, o fio passando na sua frente, para o celular que está carregando do outro lado. É, e todo, né? Tudo hoje em dia é ligado na tomada, né? Quanto é frio, é o aquecedor. Lica o aquecedor na tomada, deixa o fio passando pela sala para deixar o aquecedor perto do sofá. Quanto é calor, é o ventilador, que põe na tomada, puxa o fio e deixa o ventilador. Então, isso é uma armadilha, tá certo? Os fios. A, a, né, ultrapassando as passagens, eles são uma armadilha. Então, nós temos duas opções: opções. ou a gente planeja as tomadas, ou se não, o que, que a gente faz? A gente usa os fios, a gente usa a extensão, mas a gente passa uma fita por cima. Vai lá no depósito de material de construção, compra uma fita e passa a fita para que aquele fio fique grudado no chão. Tá certo para que a gente não tropece no fio a hora que for passar tá certo então é, os tapetinhos que vocês já é, é, é lição são é, número um né a tirada dos tapetinhos da casa que também oferecem risco de quedas. aqui tá escrito outros objetos mas na nossa experiência sabe o que também pode ser um risco para queda os nossos cachorrinhos os cachorrinhos, os catinhos, porque eles ficam na casa, tá aí você tocou a campainha, você vai levantar, ele quer correr na sua frente, ele quer chegar na porta antes de você, e tá aí ele passa correndo pela sua frente. Ele também é um fator de risco para tropeçar, Ele também, ele também atrapalha, ele também pode fazer você tropeçar, ele pode fazer você, inclusive, congelar, porque você está andando, de repente você tem que fazer uma alteração de velocidade rápida e você pode, inclusive, congelar. Então, sempre muita atenção com os cachorrinhos, uhum. sempre manter, neto também, uhum. Sem... tem que sempre manter o olhar aonde eles estão. E sempre, principalmente para os cachorrinhos, tem passagem para ele primeiro. Deixe ele ir na sua frente primeiro, né? nunca ter, passar na frente dele, porque eles são mais ágeis. Então, deixe ele ir e depois você vai. Porque senão é, o risco dele, dele passar na sua frente é maior. Vamos lá. Pistas visuais. Para quem conhece a Associação Brasil Parkinson, por exemplo, desde a entrada ela tem aquelas listras crudadas no chão. Por quê? Porque a, a, a pista visual, ela ajuda a manter o tamanho dos passos das pessoas com doença de Parkinson. No mês passado, eu mostrei para vocês alguns filmes do que a gente chamava de festinação, daqueles passos pequenininhos. Eu mostrei para vocês o congelamento, que o passo fica tão pequenininho que gruda no chão, não consegue sair. E essas pistas visuais... As pessoas com Parkinson pensam em pular essas listras e isso facilita a manutenção do tamanho do passo. Então, o que a gente pode usar? Então, naquele no corredor, no caminho para o banheiro, no caminho para a cozinha, principalmente nos pontos onde mais frequentemente vocês observam. Que os passos têm uma tendência a ficar pequeno, ou eu sempre congelo quando eu vou passar do corredor para a cozinha, eu sempre congelo quando eu vou entrar no banheiro, eu sempre congelo quando eu vou fazer essa voltinha. Qual é uma opção? Tentar colocar então essas pistas visuais nesse trecho, porque tá aí quando você chegar nesse trecho você lembra de olhar para as pistas e tá aí isso vai ajudar a manter os seus tamanhos de passo. As escadas, as, as escadas são seguras, tem corrimão. Esse também, vários amigos postaram fotos lá no, no nosso Facebook mostrando então as escadas com corrimão dos dois lados. Né? Por que dos dois lados? Porque às vezes um braço só não tem força para proteger-te uma queda numa escada. Precisa dos dois, né? A, o corpo é mais pesado do que a força de um braço então às vezes a gente precisa dos dois braços para conseguir evitar uma queda de verdade então um ato só na maioria das vezes não resolve as cadeiras nós também temos fotos lá no nosso Facebook de adaptações em cadeiras as cadeiras devem ser seguras elas devem ter o que braços, a altura adequada, um assento, se sentar, às vezes a gente observa em médico, né, que é uma cadeira para o paciente sentar e não levantar nunca mais, né, porque elas são pachas e moles, aquelas poltronas bonitas, mas que ninguém mais levanta, precisa chamar um guincho para tirar alguém de lá. Então, a gente tem que evitar, pode ser muito bonito, muito gostoso, mas não, Funciona, tá certo? Então a gente tem que pensar não só na beleza, mas também na praticidade, na segurança da mobília. Isto aqui, comunicação, é alguma coisa que aqui no Brasil não é lei e nós não temos o hábito, mas em vários países é obrigatório você ter uma cordinha que aciona uma campainha dentro do banheiro. Qualquer é, problema você puxa lá a cordinha e toca uma campainha. Então, nos hotéis tem a cordinha, é obrigatório para que você possa ser socorrido, para que você não sofra uma queda. Por exemplo, se você está num hotel sozinho, você cai no banheiro e, e fratura, por exemplo, um quadril, sofre uma fratura e não consegue chamar ninguém, porque no banheiro você não está com telefone, é, não tem mais ninguém com você no quarto do hotel. E você fica ali. Então, é, em vários países, isso é, é é lei, é obrigatório. Aqui no Brasil, nós não temos essa lei, nem temos esse apto, mas é muito importante a gente pensar nisso. Você vai ser ouvido facilmente por pessoas da casa, se você tiver algum problema? Se você tiver lá em cima e você cair, você tiver algum problema, você vai conseguir chamar alguém que está lá embaixo? Às vezes, você está lá em cima. Uh, e, e a empregada está lavando roupa lá no quintal. O que, se você tiver algum problema, como que ela vai te ouvir? Com bebês, a gente usa aquela papai eletrônica. Né? Todo mundo que teve bebê nos últimos 10 anos teve uma papai eletrônica que deixa ali. E que você fica ouvindo o bebê de longe. Isso deveria ser um hábito para nós, né? Você deveria, a gente deveria manter sempre a, a, a uma forma de se comunicar dentro de casa, para que, se acontecer qualquer problema, você rapidamente seja socorrido, você possa ter socorro rapidamente. Um minutinho só. Vamos então agora falar especificamente das adaptações em cada um dos ambientes da casa. Então vamos começar falando do banheiro, tá certo? Porque o banheiro, porque o banheiro por todo, por ser um chão escorregadio, aonde a gente lida com água, aonde a gente lida com sabão, aonde é, as, você tem que fechar os olhos porque tem sabão. É, escorrendo do, do cabelo, é, a mão também já fica ensaboada, porque você pôs shampoo, porque você pôs é, sabonete na mão. Então, por todos esses motivos, o banheiro ele sempre oferece um risco elevado de quedas, certo? Então, a, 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 se nós formos é, analisar, a maioria das fotos que nós recebemos lá no Facebook são de adaptações do banheiro. O que nos deixa feliz, porque a gente vê que para adaptação no banheiro, a maioria das pessoas já está conscientizada pelas adaptações do banheiro. É, o, no resto da casa, é, as adaptações são mais raras, mas para o banheiro a gente recebeu várias fotos das adaptações. Mas a gente vai conferir aqui algumas dicas importantes. Um, você tem parra de apoio instaladas perto do vaso sanitário? Então, a gente recebeu muito mais foto, por exemplo, de barras dentro do box, do banheiro, do lugar do banho, do que no vaso. Mas o vaso sanitário ele tem uma armadilha, ele é mais baixo que uma cadeira. E por ser mais baixo de uma, que uma cadeira, ele é mais difícil de levantar. Como ele não tem braço do lado, é importante ter um apoio para se levantar, tá certo? Além disso. É, para quem usa calça, na maioria das vezes, a gente está o quê? Com a calça arreada. Então, se precisar dar tá um passo rápido para se equilibrar, o que acontece? A calça segura, a própria calça amarra as pernas. Então, por isso que é uma situação de risco. Então, tem que colocar as barras não só no lugar de tomar banho, no chuveiro, mas também perto do, do, do vaso. Em hipótese alguma. A gente pode usar saboneteira como lugar. Eu tô vendo aqui já uma já durando aqui o marido que usa, que segura na saboneteira. Por quê? Porque a saboneteira ela é feita para segurar o peso de um sabonete. Não é para segurar o peso de uma pessoa. Então, se precisar vai arrancar a saboneteira da parede, mas ela não vai segurar ninguém. Ela foi projetada, o parafuso que você usa para colocar uma saboneteira é um parafuso pequeno, porque é para segurar o peso de um sabonete. Ele arranca muito facilmente da parede. Então, não pode. A mesma coisa toalheiro. É feito para segurar o peso de uma toalha, não o peso de uma pessoa. Então, não pode ser usado como barra. Aqui, a segunda dica é elevar o vaso sanitário. Nós também lá no nosso Facebook, também tem uma adaptação de vaso muito boa, Por quê? Porque o assento foi elevado e foi colocado é, apoios laterais. A gente pode comprar isso e só encaixar no vaso sanitário. Você pode usar o vaso sanitário que você já tem em casa, não precisa achar uma pedreiro, não precisa fazer nada disso. É só encaixar em cima do vaso sanitário, ele fica alto, então fica muito mais fácil de sentar e levantar, e ainda tem um apoio, é, como se fosse uma cadeira de braço para se sentar e levantar. O chuveiro, a gente já falou, né, tupiço antiterrapante, tá barra, e se... É, você tiver inseguro, sente para tomar banho. Por quê? Porque como é, então eu vamos abrir o shampoo para colocar shampoo. Uma mão segura o pote, a outra abre. Eu seguro a barra com que mão? Não tem mão suficiente. Se eu for passar é, sabonete, se eu uso uma bucha para tomar banho, o que, que vai acontecer? Uma segura, uma mão segura a bucha, a outra segura o sabonete. Qual mão segura a barra? Não tem mão para segurar a barra, enxaguar o cabelo, né? A maioria das pessoas enxaga o cabelo com as suas mãos para evitar que a água venha sobre o rosto. Então, em muitos momentos, você não tem mão sobrando para se apoiar. Então, a melhor opção é usar, é tomar banho sentado, usando um banco ou uma cadeira plástica, que não precisa ser. Ah, especialmente para banho, existem as especiais para banho, a gente vai ver também em uma das fotos lá do Facebook é, um banco especial para banho, uma cadeira especial para banho, mas pode ser aquela que a gente, aquela cadeira branca que todo mundo tem em casa, que tem praço, que é de plástico, ela tem uns furinhos no assento para a água escorrer, né? Porque são cadeiras que ficam na chuva, então ela já foi feita para água escorrer. É, então, elas são baratas, todo mundo é, tem uma em casa e elas podem resolver bem o problema do banho. O que mais? É, escovar o dente, fazer a barba novamente. São atividades que eu uso as duas mãos. Por quê? Como é que eu vou colocar a pasta na escova? Eu tenho uma mão, segura a escova, a outra passa a pasta. Certo? Como que eu abro a pasta de tente? A barba, uma mão segura a pele, a outra passa a lâmina. Então, são atividades aonde eu estou com as duas mãos na tarefa. Se eu tenho alguma tendência a cair para trás, se eu tenho alguma tendência a perder o equilíbrio, essa é uma situação de risco. Muitas vezes, quem já tem alteração postural ou voltada para frente ou voltada para o lado, quando fica muitos minutos numa mesma postura, isso piora, certo? Então, o tempo de eu fazer a barba, eu vou ficando cada vez mais desalinhado e cada vez mais suscetível ao desequilíbrio. Você mantém a porta destrancada quando usa o banheiro? Esse é um outro, uma outra questão, porque a vida inteira eu tranquei a porta. E agora eu não quero, é, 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 tenho uma dificuldade para mudar esse hábito. Se acontecer alguma coisa lá dentro, é pior, porque tá aí vai ter que chamar o porteiro, o vizinho, o bombeiro. Então o fechame vai ser muito maior. E, o chaveiro está aí que o fechame vai ser grande. Então, pelo amor de Deus, te estranquem as portas, porque senão o fechame fica pior, certo? E, de novo, né, dentro do banheiro, a gente falou no geral dos sistemas de comunicação e no banheiro particularmente. Né? Então, é, ou enquanto a pessoa está tomando banho, a outra está arrumando a cama, está ali por perto, não se afasta, a porta está aberta e tem sempre uma pessoa ali por perto, ou se não, uma babá eletrônica, uma campainha, qualquer coisa que seja fácil de chamar. Então, aqui é uma fotografia que eu peguei, inclusive, do, do site da tá? Parkinson Foundation, que é o típico banheiro. Esse aqui é um banheiro americano, que é o banheiro que a gente tem que esquecer. É o banheiro todo errado. Por que, que ele é todo errado? Come Começa os tapetinhos tapetinho. Daí vocês estão vendo que tem toalha no chão, tem balança no chão, ou tem uma série. Além dos tapetinhos, nós temos outros obstáculos. Cortininha, que quando você vai sair do banho, por exemplo, ela enrosca em você, você fica crudado na cortina. Quando você entra, fica amarrado na cortina. Você... É. Exatamente, tiver molhada a cortina cruda em você e você vai ficar crudado na cortina. É, a pia não tem lugar para você apoiar, não tem nenhum lugar para você. É, é, se segurar, não tenho barra no banheiro, o espaço é estreito, né? Eu vou até o vaso para eu levantar e fazer a volta, é tudo muito apertado, é tudo muito estreito. E agora as adaptações, então eu agradeço mais uma vez a todos os amigos da Rede Amparo que compartilharam as fotos conosco da casa de vocês, que abriram as casas. Para que a gente pudesse trocar, então, as nossas experiências. E, e eu separei algumas fotos mostrando, é, é, porque, assim, quem tem um banheiro enorme é fácil fazer adaptação. Agora, para os banheiros menores, é sempre a gente fica: não, mas como é que eu vou fazer no meu banheiro? Ah, mas no meu banheiro não está para fazer isso. Então, eu separei exatamente as fotos de adaptações. É simples de serem, fei de serem feitas para que a gente veja que é viável. Então, o banquinho aqui do banho, olha, barra de um lado, barra do outro, banquinho, vocês veem que é um pox do banheiro pequenininho, por isso não cabia uma cadeira, e a pessoa colocou um banquinho que coube perfeitamente bem. Aqui, de novo, duas barras. Ou seja, eu estou lavando a parte esquerda do corpo, o que, que eu faço? Eu estou usando o braço direito e a minha mão esquerda está na barra. Eu vou lavar o, a, a parte contrária, eu troco de mão. Por quê? Vocês lembram que uma das situações de risco para é as, são os giros, as voltinhas. Se eu tiver barra só de um lado, o que eu vou ter que fazer? Eu estou tomando o banho de um lado, estou segurando com a mão direita. Tá? E Agora eu preciso me lavar com a outra mão. O que eu tenho que fazer? Molhado com água, com sabão, num ambiente pequeno, tá uma voltinha para poder pegar a barra do outro lado. Funciona? Não vai funcionar, é um risco etiquetas. Por isso, as barras sempre dos dois lados. E aqui, uma cadeira de banho, que vocês viram, olha, é um box pequenininho, tá certo? Que eles já encaixaram uma cadeira para a pessoa entrar de lado e já sentar. Então a pessoa entra de lado, senta, depois levanta e sai, para não precisar fazer a volta. Então mesmo num box pequeno a cadeira de banho aí bem encaixada. Um vaso sanitário seguro. O que eu falei para vocês está a adaptação que não precisa nem do pedreiro. Você só encaixa no vaso sanitário as alças dos dois lados do vaso que ajudam na hora de levantar. Aqui, de novo, né? Vocês estão enxergando aqui a barra aqui em cima, que a pessoa já deixou um pouco mais no alto, que é para ajudar a fazer força para levantar. Você já apoia a mão um pouco acima e se puxa para levantar. Na hora de sentar, a mesma coisa, você segura e senta. Então, duas formas de adaptar aqui o vaso sanitário. O quarto, vamos lá. Eu acho que não me lembro se eu comentei com vocês, mas também lá nos nossos formulários da rede Amparo, é, tem várias perguntas, né? Eu peço, por favor, para todas as pessoas que ainda não tiveram oportunidade de responder os nossos formulários, respondam, porque essas informações são muito importantes para nós. É, a, além das alterações de marcha, a segunda queixa foi alterações do sono. Dificuldade no sono, sono de má qualidade. Isso leva a uma hipersonolência diurna. Então, as alterações de sono são muito frequentes. Isso é característico da doença de Parkinson. As alterações de sono elas estão presentes mesmo antes do diagnóstico. Mas o que que nós podemos fazer? O seu quarto é silencioso e relaxante. Isso é importante, tá certo? Às vezes não tem como. Você mora num apartamento de frente para uma avenida. O que, que nós vamos fazer? Peca lá o cofrinho, começa a fazer uma poupança para colocar uma janela anti-ruído. Está certo? Planeja, pede de presente de Natal para os filhos uma janela anti-ruído. É importante que o quarto seja silencioso e relaxante. A altura da cama. A altura da cama permite que os pés fiquem bem apoiados no chão. Agora, isso no Brasil já era moda, mas aqui no Brasil, recentemente, veio a moda das camas altas, né? As camas box E que são ótimas, por exemplo, quando a gente está falando que quanto mais alto, mais fácil de levantar. Então, é bom, porque a cama alta vai ficar mais fácil de eu levantar. Agora, tem que ser alta, mas eu tenho que conseguir colocar meu pé no chão. Então, por exemplo, eu que sou pachinha, tem cama que eu tenho que ir para a peradinha para conseguir apoiar o pé, tá certo? E nessa peradinha, nós estamos num colchão. A hora que eu vou escorregar, eu vou, vou uma vez só. Então, a altura da cama é importante. Você tem tu lato da cama algum apoio para ajudar você a se levantar? Por quê? Um. A maioria das pessoas com Parkinson não toma remédio durante a noite. Então, quando você acorda de manhã, você está com uma baixa quantidade de remédio no seu organismo. Ou seja, é um momento que você está particularmente frágil do ponto de vista motor. Dois, já levanta com vontade de fazer xixi. Então, já levanta com pressa para querer fazer xixi. Sonolento ainda. A, com o, a gente vai envelhecendo, todas as articulações vão ficando mais enferrujadas. Então, você já corta com tudo meio enferrujado. Ou seja, é um momento difícil esse primeiro levantar da cama. Então, o que, que a gente precisa? A gente precisa facilitar usando tento-lugares para se apoiar. De novo, o que acontece? Ah, eu não quero colocar a barra na cama. Aí, levanta segurando em quê? No criado-mudo, no apajur, em qualquer coisa que esteja do lado da cama. De novo, é feita para segurar o peso do corpo? Não. Então, cai a pessoa, cai o criado mudo junto, cai o apajur e o desastre fica ainda maior. E, de novo, a iluminação, principalmente a iluminação do caminho do banheiro, para quem levanta à noite para fazer xixi, tá certo? Então, mesma coisa, tá com pouco remédio no corpo, as articulações estão mais enferrujadas, tá mais sonolento, tá preocupado em tá tempo de correr até o banheiro, é a hora da queda. Se tiver escuro ainda, se tiver mal iluminado, é uma hora é um, é um risco alto de quedas. Aqui, então, algumas adaptações dos nossos amigos colocaram, né, você vê o nós temos até um, um, um amigo aqui da tá, Rede Amparo, que, que, tá, que apareceu na foto em como ele usa a barra. Nossos mais sinceros agradecimentos. Então, a barra aqui, até com o controle remoto, com lugar para colocar o controle remoto. Aqui a barra do lado da cama, ele usando né, essa barra. Aqui só colocou, tem um espaço pequeno entre a cama e a parede. Só colocou uma, uma barra aqui para ajudar a levantar, aqui é, foi o que eu falei: nem sempre a gente consegue, né? a gente, ah, nem sempre a gente consegue o ideal, porque a gente já mora nessa casa há muito tempo e, e, e ela. Então, o espaço aqui, por exemplo, o espaço entre a cama e a parede é um espaço pequeno. Tá certo? Então é muito. A, a, a tendência, a, o risco de você ter um congelamento num espaço pequenininho assim é muito grande. Então, mais importante ainda a presença da barra, tá certo? Porque é, um, é, um, é uma situação de risco esses espaços muito pequenos. Bom, cozinha, tá certo? Cozinha. É, é principalmente, é claro, que as mulheres se identificam mais com a cozinha, mas a verdade é que a cozinha é um ambiente de todo mundo, porque mesmo quem não cozinha vai buscar água, vai jogar alguma coisa no lixo, então a cozinha é um ambiente para todos. Então, as portas dos armários têm puxadores fáceis para abrir pra fechar, e para fechar? Isso é muito importante, por quê? Porque a hora que eu vou puxar a porta, eu faço uma força para trás. Se eu já tiver uma tendência a me desequilibrar para trás e a porta for difícil, o que, que vai acontecer? Ou a porta vem de repente e eu desequilibro para trás, ou a minha mão, se for, por exemplo, aquele puxador de bolinha, a hora que eu faço força, a minha mão escapa do, do puxador e eu caio para trás. Então, é importante prestar atenção nos puxadores. Os itens estão em prateleiras e cavetas facilmente acessíveis para evitar apachar. Vocês lembram que lá no começo eu falei que apaixar para pegar alguma coisa no chão é uma situação de alta frequência de quedas. Então, pegar panela de tapia, pegar é, pano de prato na última caveta. Então, é, é, evitar as, os extremos. né? É, como também a gente já falou de várias situações... Por exemplo, estender roupa, que é quando eu fico com os braços elevados, aumenta a minha tendência de quieta para trás, tá certo? Então, o que a gente tem que fazer? Tudo que a gente usa no dia a dia tem que ficar acima do joelho e abaixo da cabeça. Então, tem que ficar nesse um metro aqui entre o joelho e a cabeça, que é onde eu preciso me movimentar menos para pegar. As coisas que eu uso só em tia de festa, as coisas que eu uso só nos almoços de família, essas vão ficar lá em cima ou lá embaixo. Por quê? Quando eu precisar, eu vou chamar alguém, tá certo? Mas as coisas do meu dia a dia, eles sempre ficam acima do joelho e abaixo da cabeça. Bom, alguns itens estão perto do fogão, para quê? Então, quem cozinha sabe disso. A cebola está queimando e eu tenho que pegar o, o tomate lá na geladeira que está no outro lado da cozinha. O que, que eu vou fazer? Eu vou desesperada, vou correndo para a cebola não queimar enquanto eu vou lá na geladeira pegar o que eu ia colocar. Aqui tem duas coisas: um planejamento. Eu tenho que planejar. Ah, mas eu nunca planejei na vida. Não, a gente a gente deveria ter aprendido a planejar. Lá no jardim de infância. No jardim de infância, a gente via ter aprendido a planejar. O que é planejar? Reunir tudo que eu vou precisar para fazer alguma coisa. Então, a gente carrega essa falha desde o jardim de infância, tá certo? E daí a gente fica correndo atrás das coisas e nem sempre as coisas estão certas. Então, vai fazer bolo. É às vezes, é, é, lembra que está faltando o ingrediente no meio do bolo. Aí fica desesperada, vai buscar ovo na vizinha, porque começou o bolo sem ver quantos ovos tinham na geladeira. Então, é alguma coisa que a gente precisa melhorar, tá certo? A gente precisa realmente levar a sério essa questão do planejamento. Então, eu preciso planejar que, para cozinhar, o que, que eu uso perto do fogão? Eu uso óleo, eu uso cebola, eu uso alho, isso, isso, aquilo. Eu, então, eu preciso ter tudo na mão para evitar que eu tenha que sair correndo pela cozinha para pegar é, alguma coisa que eu tenha esquecido. Então, antes de começar a tarefa, pense em tudo que você precisa, reúna para que você possa fazer aquela tarefa de forma mais eficiente, mais confortável e com menos risco. A mesma coisa para os homens, a gente vê isso é, quando vai fazer qualquer conserto. Né? É que homem faz diferente, homem fica perrando para a mulher, né? Ai, pega lá a fita métrica, ai, pega lá a chave de venta. Ai, não, agora é outra chave de venta. Quer dizer, não consegue também pensar em tudo que vai usar e reunir, tá certo? Então, para todos nós, isso é um exemplo que a gente precisa melhorar. E aqui a pia. De novo, que tem uma torneira fácil de abrir e fácil de fechar. Às vezes você já está com a mão suja porque está mexendo uh, em, em um alimento, está mexendo em alguma coisa corturosa e você não consegue nem com agilidade abrir e fechar a pia, e também é a outra hora do sufoco que acaba também favorecendo a, a queda, tá? Com alguma coisa. Então o arroz está queimando, você precisa pegar água para colocar no arroz, a torneira não abre, e aí que, que a perna enrosca e que você tropeça. Ainda na cozinha, você tem bastante espaço para abrir a geladeira? Por quê? Porta de geladeira, a princípio, ela tem que ser. Bem fechada, porque senão você faz um desperdício de energia. Então você tem que fazer o quê? Puxar com força. Tanto é que criança pequena não consegue abrir a porta da geladeira, porque precisa de força. Só que precisa de força e te equilíbrio. Por quê? Porque a hora que eu puxar, eu tenho que me equilibrar para trás. Se eu tiver uma mesa aqui atrás de mim, o que vai acontecer? Eu puxo a porta e não tenho espaço para conseguir dar um passo para trás. E está aí a hora que eu desequilíbrio. Então, tem que planejar como é que você usa a geladeira. Por outro lado, também preciso planejar, porque com uma mão eu vou tirar o que eu tenho que pegar da geladeira e com a outra mão eu vou fechar. De novo, é a mesma situação do chuveiro: não tem mão para segurar. Se eu desequilibrar, uma está na geladeira, a outra está segurando o que eu fui pegar. Então, geladeira é outro. Ponto que precisa de atenção. Você tem é, espaço suficiente para apoiar as coisas? Por quê? Também é outra situação de risco. Começa, você tá com um monte de, Você foi na geladeira, apraçou tudo que você precisa pegar da geladeira, não tem aonde te apoiar, tem que fechar a geladeira e tem que voltar para algum lugar para conseguir apoiar. A gente já conversou que a, a, o risco de etiquetas aumenta quando eu estou com uma divisão de atenção, quando eu estou fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. Então, tentando equilibrar um monte de coisa na mão e, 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 e andando é uma situação de risco. Você tem Assento seguro para picar e para preparar os alimentos, não precisa fazer em pé. A mesma coisa da barba, não tem por que fazer em pé. Pode sentar para picar, pode sentar para lavar um alimento, para escolher feijão, para escolher arroz. Então, mantenha um assento confortável, fácil de levantar, fácil de sentar e adquira o hábito de preparar uma parte, uma, fazer uma parte do preparo dos alimentos sentado. E lixo, né? Porque ah, eu não gosto de lixo na cozinha. O lixo fica no quintal. Tá, aí o que acontece? A mesma coisa. Abrir o ovo, a clara tá pingando, eu tenho que andar até lá fora para chocar a casca do ovo é, é, no lixo, e tem que ir rápido, senão vai pingar no chão, e de novo é a, a hora do risco de quedas. Aqui, então, a foto da cozinha. Vejam só, ó, os puxadores. Não tem bolinha, é puxador fácil de segurar, fácil de puxar. Não tem tapetinho, tá livre, olha. Tem bastante espaço para ir e para voltar, tem bastante espaço para apoiar as coisas. Não, tenho, tenho, não preciso ficar carregando nada na mão. Então, aqui é uma cozinha pequena também, mas que foi liberada para poder é, trabalhar na pia, trabalhar no fogão, ter espaço para apoiar é, o que for necessário, é, tentando facilitar esse esse gerenciamento aí das tarefas na cozinha. Aqui então ambientes com barra, né? Então aqui um corredor, aqui uma uma barrinha pequena, aqui é, na parede é, do quarto, mas há é, é, locais em que as pessoas identificaram risco de quedas. Então não interessa onde seja. Foi o que eu falei para vocês. Eu sempre enrosco quando eu passo por aqui. Eu percebo que toda vez que eu passo por aqui, o meu passo fica menor. Que toda vez que eu passo por aqui é, é, eu toma uma desacelerada. Então, esse local é o local de risco, vamos ver o que está que para fazer. É, ou a lista no chão, ou uma barra, mas se identificou, é, é, é você se prevenir. Você está percebendo que ali é um lugar, um local que sempre é, você perde um pouco de desempenho, então tome uma atitude para reduzir esse risco. Escadas, a gente já colocou também, que às vezes um braço só não tem força para segurar o corpo, o peso do corpo numa queda, principalmente numa escada. Então, aqui dois exemplos de escada, compartilhados também pelo, pelos amigos aí da Rede Amparo, aonde você tem corrimão dos dois lados, tá certo? Ou seja, você é, tem apoio com os dois braços. Vocês vejam? que as duas escadas são escadas perigosas, porque são escadas com curva, aonde os degraus ficam irregulares. Foi o que eu falei. Às vezes, não tem como a gente mudar de casa, não tem como eliminar a escada, não tem lugar para colocar um elevador, não tem como destruir tudo e começar de novo. Então a gente tem que tentar deixar o mais seguro possível dentro das nossas possibilidades. E as cadeiras, né? Então, aqui, a cadeira com braço e com almofada. Para quê? Para que eu não fique afundada lá atrás. Porque se eu afundar lá atrás, tem que chamar o guindaste para me levantar, tá certo? Então, as almofadas para tentar diminuir a profundidade do assento para ficar mais fácil o teu levantar. Nesta outra aqui, olha, foi colocado. Tá vendo? Ó, que também era uma armadilha, porque o pumbum ficava lá embaixo, ela é inclinada. Tá aí o que que foi? O que, que fizeram? Ó? Fiz pediram para cortar uma espuma no sentido contrário. Ficou mais alta e ficou reta. Para o bumbum não ficar afundado lá para trás. E também precisa precisar chamar o quindaste na hora de levantar. Então, agora as nossas dicas finais comece com pequenas mudanças como se livrar então dos obstáculos né das extensões a gente viu a balancinha dentro do banheiro os é, peso para segurar a porta né então comece com essas pequenas mudanças tá certo que todo mundo pode chegar em casa hoje tá uma passar uma, uma vistoria na casa e ver o que que pode melhorar. Reorganize os móveis que você já tem para não precisar trocar de móveis, não precisar comprar móveis novos. Reorganize seus móveis para deixar espaço suficiente entre eles. Crie caminhos claros, amplos e livres através da sua casa, tá certo? Tente sempre facilitar, tirar obstáculos, alargar as passagens, evitar que você tenha que fazer meia volta que você tenha que fazer giros porque todas essas situações favorecem a a as quedas melhore a iluminação aproveita troca por lâmpadas mais econômicas essas que gastam menos energia e que iluminam melhor tá certo todas essas são mudanças simples são mudanças que não envolvem é, pedreiro que não envolvem nenhuma nenhuma reformulação mais complicada. Invista em cadeiras fáceis de sentar e levantar, com as costas retas, assentos firmes, apoios no braço. As almofadas, como a gente mostrou naquela poltrona, podem ajudar. Ah, essa poltrona aqui, não ah, não tenho dinheiro para trocar essa poltrona agora. Então, vai adaptando com almofada, com espuma para poder aproveitar o que você já tem em casa já falamos planeje economizar com dinheiro para fazer reformas mais significativas se tiver que mexer no banheiro se tiver que trocar um vaso sanitário se tiver que trocar um piso que escorrega muito se tiver que eliminar um integral então comece a economizar dinheiro é, é, coloque isso para a família, peça, te escuta essas, essas modificações com os filhos, vejam como eles podem ajudar. Há, há meses atrás, quando a doutora Clara é, foi convidada para conversar conosco aqui, ela falou disso, né, do envolvimento da família, o quanto é importante que as decisões sejam tomadas em família, que a família toda é, esteja envolvida no cuidado. É, além de praticidade, envolva no conforto, né? Que seja a casa, ela tem que ser segura, ela tem que ser confortável, mas que tem que ser alguma coisa que você goste. Então, aqui ninguém está querendo deixar a casa com cara de hospital, né? A gente está querendo deixar a sua casa segura para que você possa ficar relaxado num ambiente que seja confortável e que você goste, tá certo? Então, é importante também. Não adianta. Também impor a modificação para a pessoa com Parkinson. Né? A pessoa com Parkinson, por exemplo, ela gostava muito daquela poltrona, mas era difícil de levantar. Aí, quando ele chega, a, o filho jogou a poltrona dele fora e comprou lá uma cadeira que parece uma cadeira de hospital, e, e a pessoa fica triste, porque ela não se identifica com aquela cadeira. Então, tem que ser alguma coisa. Que também que respeite as preferências da pessoa com parto. Então, é, você não quer trocar de poltrona, você gosta dessa poltrona, então vamos ver como a gente pode deixar mais fácil de sentar, mais fácil de levantar, de forma que ela fique mais segura. Mas é, é a sua casa, então você tem que gostar dela, você tem que se sentir confortável e seguro nela. Bom, Agora, a gente vai finalizar. Eu falei para vocês lá dos nossos... A gente tinha quatro tópicos né, que a gente ia discutir. Terminando, então, as nossas dicas finais sobre a reformulação da casa. que mais que você pode fazer? Exercícios. É, os exercícios para prevenção de quedas. Os trabalhos científicos, eles mostram, mesmo para pessoas que não têm Parkinson, os exercícios, eles são... Uh, eles mostram alguma eficiência na prevenção de quedas. Não é uma forte eficiência. Quer dizer, não é o fato de você estar tá fazendo exercício que garante que você não vá cair ou que garante que você tenha uma redução no número de quedas. Ele é um fator que colabora, mas ele sozinho não vai resolver o risco de quedas. Isso é muito importante, porque às vezes as pessoas acham que o fato de estar fazendo fisioterapia, de estar fazendo exercício, é o suficiente. Não é. Mesmo os trabalhos científicos mostram que os exercícios, eles colaboram para a diminuição do risco de quedas, mas eles isoladamente não resolvem, não são é, fortemente eficientes. tá certo? Bom, primeiro procure orientação para fazer esses exercícios, tá certo? Então, orientação, porque não é qualquer exercício. Essa orientação, então, por exemplo, é, tem alguns trabalhos que mostram que o tai chi é eficiente é, para prevenir quedas em pessoas com Parkinson. O tai chi é aquele que faz na praça, em vários locais de São Paulo, em muitos lugares, inclusive, não tem custo nenhum tá certo. Então o tai chi, por exemplo, pode ser uma opção para prevenir quedas. Ele tem evidências consideráveis para a prevenção de quedas em pessoas com parcos. O que, que é importante é que a pessoa, o instrutor do tai chi, ele saiba o que é a doença, ele entenda quais são os sintomas, ele saiba qual é a diferença entre uma pessoa que tem parcos e que não tem parcos, o que aquela pessoa é, deve evitar, quais são os riscos maiores para aquela pessoa em relação a uma outra pessoa. A mesma coisa, a academia, certo? Vai fazer exercício na academia. É, é, a, a Carla também já falou aqui na, na Rede Amparo, falando então da tá importância dos exercícios de resistência, dos exercícios de força. Então, é uma opção, é uma opção. A única coisa é que precisa ser uma pessoa que entenda que você tem parxo, entenda qual é a diferença para que possa tratar adequadamente. Então, sempre procure uma orientação para essa prática, que não é necessariamente de um fisioterapeuta. Tá certo, isso é importante que seja tito, mas que seja de uma pessoa que tenha conhecimento para que possa te dar as orientações corretas, certo? Os exercícios eles devem ser sempre primeiro seguros. É para evitar queda, não é para cair fazendo o exercício. Então eles têm que ser seguros. Mas ao mesmo tempo, eles têm que ser o quê? Desafiadores. Então também o que acontece? Às vezes você vai na academia, na academia lá do seu bairro, Daí você fala que tem Parkinson e tá aí a pessoa pega e fala, não, tudo bem, pode fazer aqui exercício. O que, que ele faz? São todos exercícios sentados, porque ele também fica com medo de você cair, então ele já faz um exercício bem café com leite, que é para não ter, não ter risco. Esse exercício, ele também, ele é desafiador? Não. A, a pessoa ficou, a pessoa subestimou a capacidade da pessoa com Parkinson, de fazer exercício. Então, o desafio está, o exercício está abaixo do potencial daquela pessoa. Então, não sendo desafiador, o potencial que ele tem para de fato levar a uma melhora é muito pequeno. Então, por exemplo, a mesma coisa das terapias em grupo. Se você está num grupo a, com pessoas muito desiguais, que você tem algumas pessoas que têm muita dificuldade e algumas que têm pouca dificuldade, o que, que vai acontecer? Faz é, ser desafiador para uma parte das pessoas, mas vai ser fácil demais para outra parte das pessoas. Então, não vai funcionar por igual para todo mundo. Então, é muito importante que o exercício seja seguro, mas que ele seja desafiador. Ele tem que estar sempre no limite do seu desempenho. Se ficar fácil, ele não vai dar o resultado esperado. Então, os exercícios de equilíbrio, eles parecem óbvios, né? Se eu quero melhorar o equilíbrio, eu tenho que fazer exercício que desafie o equilíbrio. Mas eu só destaquei aqui dois fatores é, motores que estão fortemente relacionados a quedas. A força de membro inferior está relacionada principalmente a quedas dentro de casa. Então, é preciso manter as pernas fortes. Só exercício para equilíbrio não vai. Obter uh, o resultado uh, completo. A gente precisa também combinar exercícios de equilíbrio com exercícios de fortalecimento, particularmente de membro inferior. E a energia geral, queda de energia geral, também estão associados à queda. Então, a Carla falou um pouco disso, né, dos exercícios que melhoram a energia geral, a gente chama isso de endurance, né, mas que é a, a capacidade do corpo. De estar energizado para responder às diferentes demandas, então é importante também que os exercícios sejam desafiadores nesse sentido, no sentido de manterem uma alta demanda energética. Bom, outro fator de risco com queda. Acabou de sair um estudo mostrando que as pessoas mais impulsivas tem mais tendência a caírem e a ter inquietações recorrentes. Aquele que cai uma vez por semana, uhum. aquele que cai uma vez por dia, porque não conseguem controlar a impulsividade. Então, é aquela que eu volto a falar: o telefone toca, nem pensa. Quer, pensa, Já, já segue o um impulso e atender o telefone, tá certo? Então, essa é um outro fator que cada um tem que tentar. É, é, analisar qual que é a sua impulsividade e como que ela pode ser controlada. Então, pense antes de se movimentar, tá certo? Lembra que eu falei do cachorrinho? Deixa o cachorrinho ir na frente. O cachorrinho é impulsivo. Ele, ele ouve a campainha e sai correndo. Você não, tá certo? Você, a, to a campainha tocou, você deixa o cachorrinho passar, você solta o que você tem na mão, você tira a mantinha de cima da perna, você não é, é, sai correndo que nem o cachorrinho. Você para, pensa e está aí, planeja como você vai chegar até a porta. E o cuidado interprofissional. Por que, que o cuidado interprofissional é importante? Vamos. Vê, lembrar essa tabela que nós discutimos na aula passada, na nossa conversa passada, o que, que nós falamos? Então, nós falamos de, de, de várias medicações, da hipotensão postural, dos problemas cardíacos, da fraqueza muscular, das de alterações de, função, de, de visão, da de depressão, da de osteoporose, da urgência urinária, das alterações cognitivas. Ou seja, tem vários aspectos que contribuem para o risco de quedas. Portanto, o que eu vou precisar? Eu vou precisar de vários profissionais para é, conseguir abordar todos esses fatores. Tá certo? Então, por exemplo, é, não adianta eu fazer o exercício e não estar tá enxergando bem. Eu vou precisar ir um oftalmo para ver como está a minha visão, para corrigir a minha visão. É, ah, eu tô, ah, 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 o meu risco. Eu estou percebendo que a hora que eu mais tenho risco de queda é quando eu corro para o banheiro, porque eu estou com uma urgência urinária, eu estou preocupada com isso, então eu saio corrente porque eu tenho medo que escape. O que eu vou precisar fazer? Eu vou precisar procurar, por exemplo, uma enfermeira que possa me ajudar a fazer essa avaliação. Se for o caso, vai ter que ir no urologista, ver se tem como é, trabalhar, como tratar isto. A gente viu a depressão. Se eu tiver com depressão, é, muitas vezes eu vou precisar de um apoio psicológico. É, às vezes não só psicológico, como às vezes precisa conversar com o médico. O médico pode ter que é, é, selecionar algum tipo de medicação para ajudar. Ou seja, a gente só vai conseguir, de fato, fazer uma prevenção de quedas eficiente se a gente tiver uma equipe que possa trabalhar todos os aspectos relacionados à queda tá certo bom então eu vou precisar passar por todos os profissionais não a gente tem que primeiro identificar quais os meus riscos de queda e tento de quais os meus riscos de queda eu tenho que ver quem é que pode me ajudar a lidar com esses riscos tá certo então uh, não é porque você tem vários uh, aspectos que podem contribuir para queda que todos têm um todos alguns têm uns alguns não têm outros né, alguns têm a incontinência urinária, é, mas não tem alteração na visão. Outros têm alteração na visão, mas não tem nenhuma incontinência urinária. Então, tá para tratar todo mundo por igual? Não, não tá para tratar todo mundo por igual. Todo mundo precisa passar pelos mesmos profissionais? Não. Cada um vai ter que procurar ajuda para os seus riscos em particular. Tá certo? Mas é muito importante manter, então, todos esses aspectos de saúde relacionados. Né? Uh, eu comentei também na nossa última conversa, por exemplo, pessoas que caem não é nem pelo, nem pelo, pela alteração de marcha, nem pela alteração uh, na, na, na instabilidade postural, mas é, por exemplo, caso da hipotensão já tomava remédio para pressão alta. Está aí começou a tomar o levotopa que também ajuda a baixar a pressão e está aí quando levanta rápido a pressão cai e a pessoa acaba perdendo o equilíbrio e caindo no chão. Então, vai, exercício vai resolver, pode morrer de fazer exercício que não vai resolver. Por quê? Porque eu preciso mexer na medicação para ajustar essa medicação, tá certo? Então, porque qual é o nosso propósito? É educar todas as pessoas com paxo para que elas possam identificar quais são os seus fatores de risco e que possam procurar ajuda das pessoas que são competentes para trabalhar com cada um desses, desses é, riscos. É, só para terminar, muitas vezes a gente fala em cuidado interprofissional, mas. A gente vê paciente sendo atendido por três, quatro profissionais diferentes que nunca se conversaram, tá certo? Então, é, no mundo ideal, ah, os próprios profissionais é, procuram o outro para poder trocar ideias. No mundo real, quando você vê que isso não está acontecendo, quem é que tem que, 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 que conquistar isso? Quem é que tem que buscar isso? A pessoa com paxo fala assim não, ó, eu queria que você conversasse com a minha fisioterapeuta porque ela, eu tô percebendo que eu tô ficando que depois que mudou essa medicação o meu equilíbrio piorou. Queria que você falasse com ela ou a fisioterapeuta fala assim, ah, eu queria que você falasse com a minha fono porque eu tô percebendo que a, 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 eu tô perdendo, eu tô ficando com menos Ar para falar. Então, eu queria que você falasse com a minha fono, porque eu acho que eu estou precisando fazer alguma coisa para melhorar a minha respiração. Então, a gente precisa, quanto vocês observam que os profissionais não estão interagindo como é, deveriam, é papel da tá, pessoa com Parkinson, é papel da tá, família cobrar esse profissional que faça de fato um. um um trabalho em equipe então é cobrar desse esse profissional que procure os outros profissionais que troquem ideias que conversem já conversou não conversou às vezes a gente é por falta de tempo fala que vai conversar mas passou uma semana não conversou ainda tem que cobrar mas ainda não falou não mas eu vou perguntar para ela que horário que é bom para você ligar e, e tá eu volto falo eu conversei com ela ela falou que pode ligar depois das oito da noite então Façam a parte de vocês, porque o maior beneficiado será vocês. Então, é, é, trabalhem para que a equipe é, esteja conversando, para que, quanto tem mais de um profissional envolvido, para que eles estejam é, alinhados é, na, mesma, na mesma direção. Tá certo? Então. Muito obrigada pela participação de vocês. Até essa hora já está noite lá fora, já escureceu lá fora. Então, meu sincero agradecimento para todos que, que foram persistentes para chegar até aqui hoje, foram persistentes aqui para ouvirem aqui a, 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 com essa escuta atenta as minhas palavras. Eu espero que todos consigam. É, tirar o melhor proveito do que nós conversamos hoje e, e sejam comprometidos realmente olhem a casa de vocês com esse olhar que tem que ser uma casa que vocês costem que tenha a cara de vocês que seja confortável mas que seja segura né é, a gente já vive uma situação de insegurança na rua não só por causa dos obstáculos físicos mas aqui no Brasil infelizmente a gente já se sente inseguro na rua por causa da violência, mas a casa da gente a gente tem que se sentir relaxado, a gente tem que se sentir acolhido. Então, é, olhem é, para a casa de vocês dessa forma. Como é que eu posso deixar a minha casa mais segura, mais confortável, mais adaptada para mim? Tá certo? Um grande abraço para todos, até o próximo mês.